que hoje não está. Está acontecendo nada do teu lado, ele não está. Deus abençoe tudo, meu irmão. Você está vivendo hoje. Vem só aqui. Às vezes ele está pela casa dele, sabe, seu irmão? Mas um pequeno espaço de mim. O Espírito, o Senhor pode visitar ele lá. Pode visitar ela lá. Glória a Deus, aleluia. Thank you.